conhecer a Jaqueline, é a avó do Mikael. Foi você que eu falei, né? E a Jaqueline também tem um negócio pra falar pra você. Queria agradecer a você, te pedir muito obrigada por tudo. Essa vidinha que você devolveu pra mim, pro lado da minha família, que se não fosse você e Deus, sim, colocasse você nas nossas vidas, isso não teria acontecido. Muito obrigada. Acho que nem agradece essas coisas, não. Capitão, você gostaria de dizer alguma coisa para a família, na presença da avó, do Mikael? Assim, dizer, eu acho que não tenho muito o que dizer, né? Acho que também não preciso, mas eu só ia pedir, né? Cuida do Mikael. Cuida, ama muito ele, sim, independente de tudo. É que eu acho que o que ele precisa é isso. É, amor. É que alguém que cuide dele, que ama, independente da, de vocês terem uma... Não sei a situação de vocês, mas eu acho que cuida dele. Ama ele, que acho que é o que ele precisa mesmo. Tchau. É assim, o nosso programa, uma das características do nosso programa são as surpresas. Sim. E a gente queria também oferecer uns presentes para vocês. Então, eu queria dizer para você, Jaqueline, começar com a Jaqueline, né? Que a Grande Gente é nossa parceira e a maior loja virtual de enxoval e decoração para bebês do Brasil, com mais de 30 mil itens. Não poderiam ficar de fora nunca dessa grande surpresa. E está dando para o Mikael um enxoval completo que vem com tudo, dos móveis, as roupinhas de bebê, tudo, tudo, tudo. Isso aqui vai ser importante para vocês, tá? E além desse incrível presente, eu quero agradecer a Grão de Gente, que é uma super parceira do nosso programa. Mandou também esse cheque para você, no valor de 10 mil reais, para você investir no bem-estar do Mikael. Tá bom? Obrigada. Só tenho a agradecer a todos. Muito obrigada. Tem também mais um presente para vocês, que é o Smart Supermercados, com mais de 900 lojas no Brasil, em 24 estados. Está presenteando também vocês com um ano de compras grátis no cartão Smart. Está aqui o cartão, ó. Um ano de compras grátis no cartão Smart. Quem tem esse cartão tem até 40 dias para pagar suas compras, sem juros, mas para você, Jaqueline, vai ser de graça. Dá só passar lá no Smart e pegar suas compras para alimentar bem o Mikael, tá? Para a Ana Paula, a Rede Smart também tem um presente. Tem um cartão para você, Ana Paula. Como é que é o nome do seu filho? Breno. É o Breno. Fez um ano agora, né? Fez em outubro. Fez um aninho. Então você vai passar lá no Smart também para pegar tá durante um ano, tá? Para você também. A Besni, que é uma das maiores redes de moda de São Paulo, com mais de 35 lojas, também ficou sabendo dessa história. Fez questão de enviar um presente para Ana Paula. Sabe que a Besni combina com você, sabe? Por isso ela vai renovar todo o seu guarda-roupa, Ana Paula. E não para por aí. A Besni, além de renovar todo o seu guarda-roupa, ela também está oferecendo para você um cheque de 10 mil reais para você comprar o que você quiser. Se quiser comprar um presente para o Breno, pode comprar. Para você, enfim, para você fazer a poupança do Breno. E tem mais uma surpresa. Para quem não sabe, a Ana Paula cursava a faculdade de Direito, verdade? Verdade. Você trancou o curso? Tranquei. Por quê? Tranquei porque eu fui transferida na época também, ficou inviável, e depois o Breno chegou e complicou um pouco de continuar. A boa notícia é que a Cândido Mendes, também sensibilizada com a história, ela viu o que você fez pelo Mikael e também acaba de presentear você com uma bolsa de estudos integral até o final do seu curso de Direito. 100% da bolsa de estudos, para você se tornar uma grande advogada. Bom, né?
Bom, esses são os presentes que nós tínhamos para vocês. Você, por estar cuidando agora do pequeno Mikael, tem uma longa jornada pela frente, né? Ana Paula, pela sua atitude reconhecida, não só pelo nosso programa, mas reconhecida pelos seus colegas e também por todo o Brasil. É assim que nós encerramos hoje aqui o nosso programa, parabenizando você e, claro, a corporação da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Parabéns. Obrigada. Uma salva de palmas.